Bom dia, pessoal. Vinte e nove de janeiro de 2019, às 7h30. Pessoal, analisa. Passa um pássaro aí. A lua está com a sombra voltado para o poente. Eu estou exatamente fixo, firme na terra, meus pés na terra, olhando para cima. Essa lua está exatamente acima da minha cabeça. Para ter uma noção de direção, logicamente eu estou olhando para cima e a sombra está para a esquerda, voltado para o poente. Onde estaria a terra nesse momento para dar essa sombra aí? Sendo que eu estou embaixo olhando para cima. É o sol batendo na terra, dando essa sombra na lua? Mas como? Se o sol está no nascente. Analise. Dá chegada aqui no terraço. Veja quem está aí, ó. Com seu foco principal saindo para o fundo. E um outro foco principal batendo para baixo. Pessoal, o sol também é plano. Ele não é uma bola igual todos dizem. Caramba, hein? Se o sol está aqui no nascente e a lua no meio, eu olhando para cima, e a sombra da lua voltado para o poente. Onde está a terra nesse ponto? Para ter essa sombra na lua. Caramba! Só falácias do papel acadêmico. E lá dentro não tem ninguém, professor nenhum, aluno nenhum, que vai questionar isso, pô. Tá na cara aí, ó. Ainda tem que usar a matemática que tá manipulada pra tentar provar alguma coisa. Brincadeira uns caras desses. Pessoal, é isso aí. Um abraço a todos. Do Rap Mais 25.